grandes aqui, ó. Sabe por que esses fundos estão lá? A terra está afundando. Depois que está lá em cima, está afundando. Eles até construíram lá uma rampa. Uma rampa lá, qualquer canto. Não sei como é que ele consegue fazer manobra, não. Essa que vem pra cá e vai pras pro outro, né? Ah. Doideira demais, velho. Tá chegando também com esse caminhãozinho de menina lá também. Então vai com esse caminhão lá também. E os jeitão? Tomou conta. Aí vai ficar refúgio, né? Porque puxa 5 vagas, não. 5 classes? É, mas. Então tem que melhorar isso. Já trocou os pneus, tá aumentando o eixo. De vez em quando você vê um eixo quebrado. É. Tá quebrando. É força demais que eu tenho. É. Puxa. Quebrando, né? A roda é grandão, um eixinho assim, é muito peso, né? Eles puxavam no início, era 3 bobinas, né? Porque o nosso lá chega bobina. Agora eu tô puxando 6. Estão gostando, né? Uhum. Nosso asfalto na rua onde eu passo lá já tá detonando tudo. Dó. É muito.
tá ali, ó. Thank you.
três caixas já tava cheio de lama, lá tava seco. Lá tava certo, perfeito. Olá pessoal, aí olha, nós estamos aqui na nossa chácara, olha com o que nós deparamos aqui no nosso cachinho de banana. O bananeiro deu um cachinho bem pequenininho de banana e uma rolinha dessas fogo apagou, veio e fez o ninho bem na última penquinha da banana, olha que coisa linda. Aqui também, como é mostrado em outros canais, a gente também preserva a natureza. Aqui nós temos rolinha dessa da fogo apagou, aquela outra já marronzinha. Nós temos aqui saracura. São vários tipos de pássaro que a gente está tendo aqui, né, Angela? Verdade. Inclusive nós temos um comedouro ali que a gente fez na varanda da nossa casa. Se não tiver uma oportunidade, a gente vai estar gravando também, né, Angela? Os passarinhos chegando no comedouro. Inclusive tem várias espécies de pássaros que vêm ali nesse comedouro. A gente vai estar mostrando também outro dia. Aqui está o nosso poço de peixe. Já temos bastante peixes aqui. Nós temos tilápias, temos traíra. Tem outros tipos de peixe aí também, só que a tilápia ela é mais tranquila, né? Ela vem mais na flor da água, como não sei se vai dar para pegar ali, mas tem até uma tilapinha rondando aí por cima aí, bem próxima à água. Tá só uma. Vou mostrar um pouquinho para vocês, vou jogar um pouquinho de ração aqui. Elas já estão tão acostumadas com a gente, né, Angela, que a gente joga a ração. Eles, quando a gente chega próximo ao poço, eles já começam a vir. Olha lá, porque sabe que a gente vai estar jogando ração para eles. Tomar isso embora, porque está balançando por causa do caminhão, né? E aí está fazendo. Ah, mas também assim está vindo lá. É porque estava lá do outro lado. É. Agora vem. Olha que monte. Que show, olha. Juntando. Gente, isso aqui não tem preço, é muito bom, viu? Isso é uma terapia pra gente, né, Angela? É verdade. O sol tá muito quente. E tá ali terra na chácara, né, Angela? A gente tá mexendo aqui também com o aterro aqui. E tá, esse barulho aí é o caminhão chegando. E fazendo vídeo aqui, o caminhão tá encostando lá. Acho que aqui a visão tá melhor.
tá, pessoal. Fica desse lado aqui, ó. Acho que eu mesmo tô espantando. Não, tô nada. Agora elas estão vindo, galera. As maiores estão meio ariscas ainda. Eu vi uma grande. Os filhotinhos são mais mansinhos. É muito show, viu? É muito bom isso aqui. Elas não estão chegando mais por causa do barulho do caminhão. Espantando ela. Mas mesmo assim, ó. Às vezes elas vêm e comem. Acabaram as rações. Uhum. Ah, depois a gente vem e grava mais. Valeu, pessoal. Nós começamos aí mostrando a rolinha fogo apagou, mas na hora que a gente viu a tilápia aqui, não teve como não mostrar para vocês. Valeu, pessoal. Fica assim, fica com Deus. Até a próxima. Depois a gente grava um outro vídeo à tardinha, quando tiver tudo em silêncio. Né? Que hoje o caminhão está trabalhando, fazendo o aterro aqui na chácara. Aí à tarde tá em silêncio, vem os maiores. Quando a gente for tratar dela à tarde, a gente volta. Falou, pessoal, até mais. Com Deus.
vazando baixo ali na terra toda.